O nome dessa música é Moleque de Vila. É, rapaziada, tava aqui, ó, no metrozão, estourou o metrô, vem com nós, tamo indo pra Pescara é um nome antigo, tamo indo lá conhecer, que é o metrô da Itália, pra quem não conhece, né, e mano, vem com nós, cara. Like I told you, honey. Don't make me sad. Don't make me cry. Sometimes love is not enough. Tá chovendo, né? Mas tá ligado que nós aproveitando que dá pra aproveitar, mano. Tamo aqui, vamos comprar o ticket pra voltar pra casa. Choose your last words. This is the last time. You and I, we were born to die. Lost, but now I am found. Esse cara vem e toma logo um murrão pra ficar esperto. Pô, se ligaram no meu italiano, né? Que eu perguntei pro cara, né? É, você mandou muito. Eu acho que apareceu aqui no vídeo, moleque. Que? Eu acho que apareceu aqui no vídeo. Passa, tica. You're making me laugh. Let's go get high. The road is long, we carry on to have fun in the meantime. Take a walk on outside. We can try in a point line. My girl's insane. Tamo aqui na Itália. Tamo... Esqueci o nome agora, depois eu falo pra vocês. Um morro. Só sei que a gente tá num, mano, com muito gelo, mano. Olha o tanto tamanho do gelo, maior que eu já. Olha isso. Pra vocês, né, um pouquinho daqui, né, onde eu tô, o que eu tô fazendo aqui, né, tô morando aqui, passando uns dias, né, férias, né, quem não sabe de férias do barco, o vô tá ali na frente, meu vô italiano, vai, cara, o barulho com, vai, eu não sei se vai pegar o castelinho, tem um castelinho ali, e olha o tom de gelo, só os concretos de gelo. Castelinho bonitinho. Aqui, ó. Aí na parede aí, seu Madruga. Seu Madruga. E esse aqui, eu esqueci o nome dele agora. Olha o bequinho assim, cheio de gelo. Seu Madruga. Bonitão lá em cima. Bonitão, né? E só gelo, né? Só gelo na rua. Só gelo. Olha esse bequinho também, né? Só os bequinhos da Itália. Quer falar bequinho de Dublin. Acostumado, né, com Dublin. Vai comer o bequinho da Itália. Eita, moleque. Olha a visão do bagulho. É, mano. Só gino. Ó, fica. Ei, caralho. Vai, pô. Vou continuar gravando pra vocês, mas agora, mano, foda-se. Pai tá sem camisa mesmo. Tô aqui, moleque, ó. Pra vocês terem uma noção do gelo. Do gelo. E agora, pra quem tava desacreditando, pá, não sei o quê. Mano, Bruno, aí é muito frio e eu tô sem camisa, hein? O bagulho tá sinistro. Eu vou sentar no meu sofá, né, de lei, sofazinho de lei, encostar, ficar de guerre, me jogar, o safado ali, ó, já ia jogar gelo em mim, não é de louco não. Caralho, tá gravando nós. Aí é o seguinte, passar o recado pra todo mundo aí, entendeu? Rapaziada, que bagulho é louco. É zoeira então.
Aí, tô aqui pra falar assim, ó, pra você deixar já o like, deixar o like no vídeo, tá ligado? Compartilha lá pra todo mundo, compartilha no Facebook, dá um salve nos comentários, que, mano, vai vir só vídeo pancada, vídeo irado pra vocês, ó. Tô aqui na Itália ainda, eu vou fazer uma tour ainda e vou gravando pra vocês, ó. Colocar no canal aí, então já sabe, deixa seu like, curte, compartilha e tá ligado, segue nós, tem. E a última coisa a falar pra vocês aí é... vou deixar uma foto, vou deixar o site, vou deixar o Instagram tudo aqui embaixo, no link da descrição abaixo aqui. Vai ter o site e a marca de roupa, chama VS Moda Estilo, que agora tá fechada comigo, eu tô fechado com ele. Salve Nani, salve Paulo lá da Bahia, tá ligado? E tá vindo pancada, só os melhores looks. Acesse lá, rapaziada, deixa um like, é nóis, tamo junto! Vem! Ai, cara!